Olá, eu estou aqui no Congresso Nacional, na TV Câmara, que está completando 25 anos. Bora ficar de olho na TV Câmara para saber como o nosso deputado ou deputada está votando os projetos que são importantes para a gente e para o país. Eu, Lorival Augusto, da cidade de Contagem, estou aqui diretamente de Brasília e estou ligado na TV Câmara, que é ligada em tudo o que importa. Música.